é uma honra poder trabalhar pela primeira vez com a Orquestra Sinfônica Nacional da UF. Estamos em ensaios para o nosso concerto de domingo, dia 25 de junho, no Teatro Municipal, às 5 da tarde. Vai ser um programa em homenagem à Vila Lobos. Começar as Baquianas 3, que é um grande concerto de Vila Lobos, Baquianas Brasileiras número 3. Eu vou estar solando. Depois, o Naufrágio dos Cleônicos, que é um balé. É raramente tocado, muito lindo. E as Baquianas 7, que é uma das grandes obras de Vila Lobos. Então eu convido vocês neste domingo com Tobias Volkmann, regente, eu solando e um lindo programa Vila Lobos.